Fala galera do canal, tudo em ordem? Como estão vocês? Tudo bem aí? Porque aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é mais um vídeo do canal da Efraim Mac. Acompanhe. Então galera, essa lavadora aqui, Consul 11 kg, CWH 11 Habana. Cliente informa que está com barulho na lavagem, ou seja, na agitação. O problema foi a cinta do freio. Vamos tristes, a cinta do freio. Trocamos a cinta do freio e agora estamos limpando para testar. Colocamos o nível 1, que é o mais para baixo, e agora vamos testar a lavadora. Aí galera, após trocar a cinta do freio aí, parou o ruído que tava, ficou normal, normalizou. Botar ela para centrifugar, fazer um teste aí mais preciso.
trabalhando tranquilo, a centrifugação tá ok também. Tudo tranquilo. Mais uma máquina pronta e mais um cliente satisfeito. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sino da notificação. Valeu, até o próximo vídeo.